Paz do Senhor Jesus. Amém. O texto de hoje está em São Marcos, capítulo 8, a partir do verso 27. E saiu Jesus e os seus discípulos para as aldeias de Cesareia de Filipe. E no caminho perguntou aos seus discípulos, dizendo: quem dizem os homens que eu sou? Pode passar para ela. O que os homens pensam de mim? E eles responderam: João Batista, e outros, Elias, mas os outros, um dos profetas. Vamos lá, cada um daqueles grupos tinha na mente uma opinião com relação a Cristo. A pergunta é: o que, que os homens pensam de mim? Quem sou eu? Uns diziam: o senhor é João Batista. Outros diziam: o senhor é Elias. E outros diziam o quê? Que era um profeta qualquer. E começou a ensinar-lhes que importava que o Filho do Homem padecesse muito, que fosse rejeitado pelos anciões e príncipe dos sacerdotes e pelos escribas, e que fosse morto, mas que depois de 3 dias ressuscitaria. Ele está aqui ou não? E dizia abertamente estas palavras. E Pedro tomou a parte, chamou Jesus assim a parte e começou a repreendê-lo. Vamos lá? Pedro começou a repreender a ideia de Jesus. Mas ele, virando-se e olhando para seus discípulos, repreendeu a Pedro, dizendo: retira-te de diante de mim, Satanás, porque não compreende as coisas que são de Deus, mas as que são dos homens. Amém? Em um dado momento, Jesus, reunido com os discípulos, ele começou a ser tomado diante dos discípulos, e 2 anjos os conduziam. E ele desapareceu na vista de todos. Impressionante isso, né, irmão? Jesus foi arrebatado diante da vista, e todos os discípulos ficaram olhando assim, ó. Aí os anjos manifestaram a eles, dizendo assim: varões galileus, por que estáis olhando para o céu? Esse Jesus que vocês viram subir, ele vai voltar. Ele ressuscitou, ele vai voltar. Quem é que tem esperança da volta do Senhor? Deus poderoso! Esse é o Jesus que vai voltar. Eu não sei porquê, mas eu devo falar isso. Aqui tem um irmão que Deus tem mostrado para você o que, que é uma pessoa ficar e não ter parte do arrebatamento. Eu vou repetir. Deus te mandou aqui para confirmar o que ele tem mostrado. Para você ouvir esta palavra e preparar, porque ele vai voltar. Eu podia até te chamar aqui na frente, mas fique em paz. O que Deus está te mostrando é o que ele vai cumprir. E ai daquele que não tiver preparado esse dia. Aleluia. Nossa esperança é o quê? Nossa esperança é sua vinda. O Rei dos Reis vem nos buscar. Nós aguardamos Jesus ainda.
Nossa esperança é sua vida, o Rei dos Reis. Nós aguardamos Jesus ainda, é a luz da manhã. Aleluia. Eu vou repetir, esse irmão que está aqui, você não veio aqui hoje de qualquer maneira, Deus te trouxe aqui. Deus tem te mostrado como é triste o homem não está preparado para encontrar com Jesus. Eu creio que Deus te trouxe aqui para te dar mais uma chance. Aleluia. Deus está te dando mais uma chance. Jesus manifestou, mas a pessoa do Senhor ainda não era conhecida entre os homens. Havia muita divergência. Os irmãos vão entender perfeitamente que essa transição do Velho Testamento, dos judeus, do sacerdote, da lei, agora entrava o momento da virada dessa página. Ou seja, Jesus vinha agora no período chamado graça. E ele era anunciado através de muitas e muitas profecias. Mas nem todo mundo estava esperando. Um casal já velhinho foi para a igreja no dia que a mãe dele levou ele lá. Lembra? Era um casal já velho, porque o Espírito Santo disse assim: vai para a igreja, que hoje vocês vão ver o Salvador do mundo. Como é que chamava ele? O nome desse homem era Simeão. E a velha chamava? Quantos anos ela tinha? 84. Não saía da igreja buscando ao Senhor. E o Senhor disse assim: Simeão, você não vai morrer antes de ver o Messias. Havia muita gente que estava com a esperança viva. Então Jesus veio manifestando com os seus sinais, mas havia muita divergência de entendimento. Muitas pessoas não conseguiam entender. Ora, se hoje há uma confusão violenta, imagina naquela época, acerca do Salvador Jesus. Mas Jesus começou a arrebanhar os seus discípulos. E em dado momento, ele chama os discípulos e começa a indagar a respeito dele. Qual era o pensamento dos grupos, das pessoas lá fora? O que que eles pensavam a respeito dele? E aí um grupo dizia que ele tinha um aspecto de João Batista. Nada a ver. Por mais que João fosse o precursor, mas nada a ver. E outro grupo disse: não, João Batista não, mas eu acho que ele tem alguma coisa a ver com Jeremias. Meu irmão, às vezes as pessoas dão o parecer no seu sentimento. As coisas de Deus não é o meu nem o seu sentimento. Não é o achismo de ninguém. Mas o Senhor, ele é o que ele é. Aí outro grupo disse que ele tinha tudo a ver com Elias. E para encerrar, alguém achou que ele pudesse ser qualquer profeta. Até aí era unanimidade. Aí Jesus virou para Pedro, um dos seus mensageiros: e vocês, o que que diz? Vocês, qual é o parecer? Aí Pedro, por uma revelação divina, presta atenção nisso aqui, por uma revelação divina, Pedro disse assim: tu és o Cristo, o ungido de Deus. Eu vou repetir novamente.
Pedro não falou outra coisa, senão aquilo que o Senhor tinha mostrado. O Senhor não é João Batista, o Senhor não é Elias, não é nenhum profeta, o Senhor não é Jeremias, tu és o Cristo, aquele que havia de vir, o ungido de Deus. Esta revelação foi nisto que o Senhor diz lá em São Mateus: as portas do inferno não. Eu vos digo que tu és Pedro, e sobre esta revelação, a revelação desta palavra, as portas do inferno não prevalecerão contra a igreja. Não é Pedro a pedra, não é Pedro a revelação. Era o que Deus mostrou para ele. O Espírito que estava revelando a Pedro. Eu creio nesta palavra. Quando o Espírito do Senhor nos revela esta verdade, não há nada que possamos duvidar de absolutamente nada. Nada absolutamente. Deus é Senhor que revela os céus e a terra a quem ele quiser revelar. Não obstante tudo isso, o homem é uma matéria-prima a mais vulnerável que se possa imaginar. Por que eu estou trazendo essa palavra para os irmãos? É que nós devemos estar inteiramente voltados para o Senhor. A Bíblia não deixa margem alguma para você duvidar nem da palavra e nem do Senhor Jesus. Nada, nada, nada. Agora, quanto a nós homens, quanto a os pregadores, quanto aos profetas, quanto aos ensinadores, é necessário a gente ter muito cuidado. Porque hoje, infelizmente, devo falar isso com toda dor no meu coração. Hoje se cria um número muito grande de pessoas que é capaz de morrer por amor àquele pastor, àquele líder. Não é à toa que o Henri Cristo tem um grupo com ele, piamente crendo que ele é Jesus. O que você quer? O homem é suscetível a essas coisas. E eu não vou dizer que eles estão errados. Foi o que eles receberam, foi o que eles entenderam. E vai falar para eles que aquele não é o Jesus. Eles não creem de outra forma. Há muita gente que faz da Bíblia um esconderijo para defender suas ideias, para criar um certo patamar de grandeza, de glória. O indivíduo, ele fica tão exaltado que ele acha que ele já é Jesus mesmo. Aí uma vez Paulo, eu até falei isso ontem, uma vez Paulo recebeu uma revelação de Deus, que ele foi até ao terceiro céu, foi Paulo, foi até ao terceiro céu, ele viu coisas, tem hora que eu fico pensando, que loucura. Ele viu coisas que não dá para contar para ninguém. Ô, Paulo, conta para nós, mas ele não pode contar. Ele disse, eu não posso contar, vocês não podem ouvir. Não é hora. Então, você imagina o que, que Paulo viu? Que nós mortais, tal como ele, não podemos ver e ouvir. Então, Paulo era... Ele tinha um grau de excelência. Mas não foi por isso que ele ficou livre, não. Aí o Senhor olhou para ele e disse, eu te conheço. Eu conheço a formação sua. Você nasceu do barro. A matéria-prima é a pior possível. Você vai crescer, você vai engrandecer, você vai achar que você é grande. Eu vou botar um espinho na tua carne. Vou meter um espinho na tua carne. Para você não achar que você é grande. É isso. Porque o Senhor conhece quem somos nós. Eu vivo o tempo inteiro lutando contra mim mesmo.
Meu irmão, você quer servir a Deus de verdade? Humilha perante o Senhor. Você quer servir a Deus de verdade? Reconhece que você não é nada perante o Senhor. Você quer servir a Deus de verdade? Põe a boca no pó, talvez assim haja esperança. Mas toda vez que o coração do homem começa a se elevar e crescer, ele está fadado a uma queda violenta. Você pensa que esses homens não receberam uma revelação? E de repente hoje eles são o Cristo? Ou quantos pregadores hoje que ele está tão numa área, num patamar tão elevado que você não pode nem chegar perto dele? Que é bem capaz de você chegar perto dele, sair fogo e te queimar. Os homens estão assim, ó. Isso é terrível, isso não é bom para nós. Aí Paulo recebe o espinho na carne e começou a gemer, e começou a sentir dores. Aí ele disse, não, eu sou servo do Senhor, eu vou orar e o Senhor vai me livrar. Aí ele orou, pediu. Senhor, tira, eu não estou aguentando. Eu sou teu servo. O Senhor, ó. Silêncio. Deus só responde quando Ele quer. Ele não dá satisfação a ninguém nos seus atos. Orou a segunda vez, dizendo, agora Ele me ouve. Orou, pediu, mas esperneou. Silêncio. Terceira vez. Ele diz, 3 vezes eu orei ao Senhor. A terceira vez, o Senhor respondeu. Alguém lembra o que, que o Senhor disse para ele? Paulo, você quer que eu tire espinho? Não vou tirar espinho, não. Isso aí é o contrapeso que eu vou deixar. Mas eu vou derramar sobre você a minha graça. Você vai sentir dor, você vai sentir angústia, você vai sentir frustrado, mas na hora que você clamar, eu derramarei a minha graça. Alabaste, canta, alabaste. Glória a Deus! Glória a Deus! Oh, meu Deus! Aqui tem pessoas que o Senhor não vai tirar, porque o dia que o Senhor tirar o espinho, aí você vai dizer, que espinho é esse? Não sei. Ele vai botar nenhum, cada um de nós, de acordo com o que ele conhece. Aleluia. Pode ser uma enfermidade, pode ser uma vida financeira, uma tribulação, um problema de família, pode ser um marido, pode ser uma mulher, pode ser uma sogra, pode ser quem for. Mas Deus vai botar um espinho na tua carne para você gemer e chorar. Tira, Senhor, eu não estou aguentando. Ele disse, não vou tirar. Eu conheço quem são vocês. Aleluia. Eu conheço quem é você. Eu vou derramar minha graça na tua vida. Sabe qual foi a conclusão de Paulo? Eu me glorio na fraqueza. Que quanto mais a fraqueza me oprime, eu vou buscar a Deus. E quanto mais a fraqueza me oprime, mas eu sinto a presença do Senhor. Fala a verdade, vocês que estão aqui, como cristão, qual foi o momento melhor de comunhão que você já teve com Deus? Foi na festa de casamento? Oh, Deus, glória. Festa de aniversário? Qual foi o melhor dia de comunhão com Deus? Fala. Não foi no dia da luta, da opressão, da tribulação, que fez você levantar chorando e dizendo, Senhor, me ouve. Aleluia.
Aleluia, aleluia, aleluia. Quantas vezes, sem eu querer, sem você, o Senhor faz a gente levantar de madrugada, joga o cobertor de lado e levanta, dobra o joelho e vai chorar. Vai chorar, vai orar. Vai buscar a minha presença e a minha graça te basta. Vai buscar. Tem momentos da nossa vida. Então, voltando para a história de Pedro. Esse homem que teve uma das revelações mais fantásticas. Depois da revelação, o Senhor Jesus prosseguiu mostrando para eles que as ideias de João Batista, de Elias, estavam tudo errado. Ele começou a falar dele agora, explicar quem era ele, qual era a missão dele. E ele abertamente começou a falar que a missão dele era resgatar a alma do perdido. E para isso ele teria que fazer o quê? Para isso ele teria que ir morrer na cruz. Ele deixou claro, eu vim aqui para isso. Eu vim aqui cumprir a vontade do meu Pai. Eu vim aqui para resgatar o homem do pecado. Eu não sou libertador de Israel, eu não vim aqui para libertar a nação, eu vim libertar o homem do pecado, eu vim para morrer em seu e no lugar de vocês. E quando Jesus fala isso, o mesmo Pedro, que instante atrás foi usado de uma forma gloriosa pelo Senhor, o mesmo Pedro, presta atenção, põe Jesus para trás e diz, vem para cá. O Senhor está falando coisa que não deve falar. Para com isso. O Senhor não vai morrer de cruz, nada. O Senhor não vai morrer, não. Irmão, essa visão de Pedro é a visão humana. Qualquer pessoa, humanamente falando, teria a mesma visão de Pedro. Um homem bom igual o Senhor vai morrer na cruz? Nós estamos esperando o Senhor como o resgatador, o libertador, o que vai dar vida para Israel. O Senhor não vai morrer, não. Essa é a visão normal do homem comum. Mas quem conhece a missão do Senhor, quem conhece o chamado de Deus, sabe que Pedro cometeu a pior loucura que possa imaginar. Dizer para Jesus que ele não deveria morrer na cruz, isto seria encerrar com um plano divino. Porque o plano de Deus era dar o seu filho para morrer na cruz, para que hoje nós pudéssemos estar aqui livres, libertos, transformados e vitoriosos. O que Pedro falou era uma loucura. Pedro, esse mesmo homem que há pouco instante estava falando coisa gloriosa do céu, agora, tomado pela carne. Aí alguém vai dizer, mas era o mesmo Pedro, era o mesmo Pedro. Só os espíritos que era diferente. O primeiro quem revelou foi o Espírito Santo. O segundo quem revelou foi a natureza da carne humana. Quando Pedro disse, o Senhor não vai morrer, ele disse, ô Satanás. É claro que Jesus não disse que Pedro era o Satanás. Jesus falou para quem estava usando a Pedro. Atrás de mim, Satanás, com sua mensagem. Porque ninguém melhor do que o diabo. Satanás não gostaria jamais que Jesus morresse na cruz. Porque para ele foi exatamente a derrota. Eu imagino quando Jesus deu o brado e disse, Deus meu, por que me desamparaste? Quando ele disse, Eloi, Eloi, lama sabatani. Naquele momento que ele estava morrendo, diz a Bíblia que houve o quê? Trevas sobre a terra. E aquilo houve um estrondo. Aleluia. E muitos mortos ressuscitaram. Glória a Deus.
Meu irmão, Satanás não queria jamais isso. E quando Pedro foi usado pelo diabo, disse: "Senhor, não vai morrer." Jesus disse: "Para trás de mim, Satanás, que não entende as coisas senão dos homens." O que, que eu estou falando para vocês? Que nós somos cada dia mais dependentes do Senhor Jesus. Se tiver alguém que acha que é alguma coisa, a partir de agora, tira esse achismo e bota por terra. E começa a dizer assim: "Senhor, eu não sou nada. Não sou nada." Quem foi esse Pedro? O homem que deu a vida por amor ao Senhor. Mas naquele momento, ele deu ocasião e o diabo usou. Meu irmão, o homem, ele é instrumento ou na mão de Deus ou do diabo. E principalmente, eu entendo, talvez, dentro do meu raciocínio, dentro da lógica, enquanto Pedro falou isso, ele achou que ele estava por cima de tudo. Você entendeu o que eu estou falando agora? Deus revela para ele e mostra a ele. Os discípulos, todo mundo ficou impressionado. Que Pedro é esse? Um homem sem cultura? Como é que ele sabe disso? De repente, esse mesmo Pedro disse: "Não vai morrer." O Senhor disse: "Ô, Satanás, para trás de mim." Aí todo mundo disse: "Esse não é o Pedro?" Cuidado. Diminui diante do Senhor. Diminui. Quando o Senhor disse para Paulo: "A minha graça te basta", é que ele sabe perfeitamente quem somos nós. Meu irmão, o Senhor usa esse contrapeso em nossa vida. Aqui não tem ninguém que serve a Deus de verdade que o Senhor não traz ele. Eu vou usar uma expressão que muita gente não sabe. Deus traz ele debaixo da chincha. Alguém sabe o que é isso? Chincha foi aquilo que o Senhor usou na vida de Paulo quando ele caiu. O Senhor meteu a chincha, o ferrão, na venta dele e disse: "Dura coisa é resistir contra meu ferrão." É isso. Deus bota uma chincha, Deus bota um espinho na carne e diz: "Fica quieto aí, miserável." Para você sentir a dor, para você sentir a sua miséria e buscar a minha presença. Fala a verdade. Se Deus abrir mão qualquer coisa, nós largamos Jesus. Abençoa, deixa Deus abençoar, prosperar a vida de muitos irmãos. Ele desaparece da igreja. Deixa o Senhor curar irmãos que estavam aqui doentes e nunca mais ele ter doença. Nunca mais ele volta. Porque a partir do momento que Deus abençoa, que ele se acha livre, agora a minha vida está mil maravilhas. Eu me lembro de uma senhora, chegou caindo. Ai, o que a senhora tem? Coluna. Orei para ela, a mulher ficou boa na hora. Todo mundo glorificou a Deus, todo mundo. Nunca mais aquela mulher voltou. Depois de 6 meses, olha ela lá. A senhora não, sou eu. A senhora não ficou curada, fiquei. Mas a senhora sumiu? É, eu só estou voltando agora porque eu estou precisando de novo. Assim somos nós. A gente só procura quando a corda está no pescoço. Você só vai orar, buscar Deus na hora que houver um aperto. Seja de saúde, seja na luta, seja na dor. Eu duvido, se a caminha fofa, tudo bem, você vai levantar de madrugada. Vai nada, você não vai. Só levanta de madrugada aquele que está sentindo a dor. Só corre para os pés de Jesus aquele que vê a espinha lhe apertando. E bendita espinha na carne, para nos conservar na presença do Senhor. Porque se isto não acontecer,
O caminho nosso é o caminho de Pedro. Hoje usado na mão de Deus, e amanhã usado na mão do diabo. Se bem que Pedro teve que pagar com a vida o sofrimento do evangelho. Mas enfim, está aí o exemplo para nós levantar a cabeça e entender. Meu irmão, humilha diante do Senhor. Se você acha que é alguma coisa e o diabo tem posto no seu coração que você é alguma merda, desculpa a expressão, de fato nós somos. De fato, nós somos esse esterco, esta merda, como quero entender, nós somos. Mas que a nossa vida seja para a glória do Senhor. Eu só quero colocar diante de vocês a expressão da dor de um homem chamado Paulo. Vamos abrir a nossa Bíblia no livro de Romanos, para você entender o que é a dor. Capítulo 7. Só para você entender, esse mesmo Paulo, com espinho na carne, ele vai contar um pouco da história dele. O capítulo 7, versículo 15. Tem hora que eu fico pensando, meu Deus, quem somos nós? Quem somos nós? Aí alguém levanta um tupete e acha que é alguma coisa. Oh, meu Deus. Estamos fadados a cair morto. Estamos fadados a ser usado pelo diabo. Estamos fadados a ser vencido pelo mal. O verso 15, porque o que eu faço não quero, não aprovo, pois o que eu quero, isso eu não consigo fazer, mas eu aborreço isso que eu faço. Se faço o que não quero, consinto com a lei que é boa. De maneira que agora já não sou eu que faço isso, mas o pecado que habita em mim. Porque eu sei que em mim, em minha carne, esse verso 18, vamos lá. Eu sei que em minha carne não habita coisa boa. Não habita bem algum. Não há nada que preste em minha carne. Meu Deus. Quem entendeu isso, diga amém. Amém. Não há nada. Todo egoísmo, toda a grandeza, toda soberba que habita em nós é coisa maligna. Não habita em mim coisa boa. E com efeito, o querer está em mim, mas eu não consigo realizar o bem. Porque não faço o bem que quero, mas o mal que não quero, esse eu faço. Você acha que você é alguma coisa? Você acha que eu sou alguma coisa? Dá uma olhadinha. Eu tô colocando aqui as vísceras para fora, para todo olhar. Quem somos nós? Meu Deus! Nada! A minha graça te basta, diz o Senhor. A nossa esperança é essa graça. E um homem e uma mulher que está cheio da graça de Deus, olha o que Paulo vai falar sobre a graça na vida dele. No livro de Coríntios, estou encerrando já. Se não me engano, é 2 Coríntios, já no finalzinho. 2 Coríntios, deixa eu só confirmar. Capítulo 15. É isso mesmo? Versículo 10. É 1 Coríntios, desculpe. 1 Coríntios 15, 10. Mas pela graça de Deus, sou o que sou. Olha o que ele vai falando. A sua graça para comigo não foi? Não foi? Vã. Ele está dizendo assim, eu fui despido do homem velho, e recebi uma graça sobrenatural. E essa graça em minha vida não foi vã.
Antes trabalhei muito mais do que todos os apóstolos que me sucederam. Todavia, ele pontua, não eu, mas a graça de Deus que está na minha vida. E daí, o que você acha? Qual é o resultado de tudo isso que nós ouvimos? Vamos murchar a bola? Vamos esvaziar esse espírito de grandeza? Vamos tirar do nosso coração o sentimento de orgulho, de grandeza, de superioridade? Porque eu tenho a pele branca, porque eu tenho diploma, porque tenho carro, porque tenho um apartamento. Vamos tirar isso, vamos esvaziar. Vamos, vamos. E dizer, Senhor, a tua graça é que me sustenta. Fique em pé toda a igreja.